John Jung, de Edimburgo, escreve: Deus é o pai da mente e de nada mais. Tal declaração é a voz do que clama no deserto das crenças humanas e prepara o caminho da ciência. Aprendamos do real e eterno e preparemos-nos para o reino do Espírito, o reino dos céus, o reino e o governo da harmonia universal, que não pode ser perdido nem pode permanecer para sempre invisível. A mente, não a matéria, é a causalidade. Um corpo material expressa apenas uma mente material e mortal. Um homem mortal possui esse corpo e o torna harmonioso ou discordante, segundo as imagens de pensamento que nele imprime. Envolves teu corpo em teu pensamento e deverias delinear nele pensamentos de saúde, não de doença. Deverias banir todos os pensamentos de doença, de pecado e de outras crenças incluídas na matéria. Por ser imortal, o homem tem vida perfeita, indestrutível. É a crença mortal que torna o corpo discordante e enfermo, na proporção em que a ignorância, o medo ou a vontade humana governem os mortais. A mente, suprema sobre todas as suas formações e governando-as todas, é o sol central de seus próprios sistemas de ideias, a vida e a luz de toda a sua própria vasta criação. E o homem é tributário da mente divina. O corpo material imortal, ou seja, a mente material imortal, não é o homem. O mundo desmoronaria sem a mente, sem a inteligência que encerra os ventos nos seus punhos. Nem a filosofia, nem o ceticismo podem impedir a marcha da ciência, que revela a supremacia da mente. A consciência imanente do poder da mente realça a glória da mente. É a proximidade e não a distância que empresta encanto a essa perspectiva. Os minerais compostos, as substâncias agregadas que compõem a Terra, as relações que as massas constituintes têm entre si, as magnitudes, as distâncias e as revoluções dos corpos celestes não têm importância real quando nos lembramos de que tudo isso tem de dar lugar ao fato espiritual pela trasladação do homem e do universo de volta ao espírito. Na proporção em que isto se der, descobrir-se-á que o homem e o universo são harmoniosos e eternos. As substâncias materiais ou formações terrestres, os cálculos astronômicos e toda a miuçalha de teorias especulativas baseadas na hipótese de que há uma lei material ou de que há vida e inteligência residentes na matéria, desvanecer-se-ão finalmente tragados no cálculo infinito do espírito. O sentido espiritual é uma capacidade consciente e constante de compreender Deus. Mostra a superioridade da fé demonstrada por obras, sob a fé expressa apenas por palavras. Suas ideias são expressas somente em novas línguas, e essas são interpretadas pela tradução do original espiritual para a linguagem que o pensamento humano pode compreender. O princípio e a prova do cristianismo são percebidos pelo sentido espiritual. Estão expostos nas demonstrações de Jesus, as quais, por curar ele os doentes, expulsar os males, destruir a morte, o último inimigo a ser destruído, mostram o menosprezo dele pela matéria e as suas assim chamadas leis. Como sabia que a alma e seus atributos eram eternamente manifestados pelo homem, o mestre curava os doentes, restabelecia a vista aos cegos, ouvido aos surdos, o uso dos pés aos coxos,
trazendo assim à luz a ação científica da mente divina sobre as mentes e os corpos humanos, e proporcionando melhor compreensão acerca da alma e da salvação. Jesus curava a doença e o pecado pelo mesmo e único processo metafísico. A expressão mente mortal é, em realidade, um solecismo, pois a mente é imortal e a verdade atravessa o erro da mortalidade, assim como um raio de sol atravessa a nuvem. Visto que, em obediência à lei imutável do espírito, esta assim chamada mente se destrói por si mesma, qualifico-a de mortal. O erro semeia vento e colhe tempestade. Por não ser inteligente, aquilo que se chama matéria não pode dizer sofro, morro, estou doente ou estou bem. É a assim chamada mente mortal que diz isso, e a ela se afigura que está levando a efeito as suas pretensões. Para o sentido mortal, o pecado e o sofrimento são reais, mas o sentido imortal não inclui nem o mal nem a peste. Por não ter erro de sentido, o sentido imortal não tem sentido de erro. Por isso, não tem elemento destrutivo. Se o cérebro, os nervos, o estômago são inteligentes, se nos falam, se nos contam seu estado e nos relatam como se sentem, então o espírito e a matéria, a verdade e o erro, misturam-se e produzem a doença e a saúde, o bem e o mal, a vida e a morte. E quem dirá se é a verdade ou o erro que é o maior? As sensações do corpo têm de ser as sensações de uma assim chamada mente mortal, ou as da matéria. Os nervos não são mente. Porventura não se pode provar que a mente não é mortal e que a matéria não tem sensação? Não é igualmente verdade que a matéria não aparece na compreensão espiritual do ser? A sensação de doença e o impulso para pecar parecem prevalecer na mente mortal. Quando brota uma lágrima, não é essa assim chamada mente que produz o efeito que se vê na glândula lacrimal? Sem a mente mortal, a lágrima não poderia aparecer. E essa ação mostra a natureza de toda a causa e efeito, assim chamados materiais. Já não se deve dizer em Israel que os pais comeram uvas verdes e os dentes dos filhos é que se embotaram. A simpatia para com o erro deve desaparecer. A ciência torna impossível a transmissão de pensamentos de uma mente errônea para outra. Se é verdade que os nervos têm sensação, que a matéria tem inteligência, que o organismo material faz com que os olhos vejam e os ouvidos ouçam, então, quando o corpo se desmaterializar, essas faculdades hão de se perder, pois sua imortalidade não está no espírito. Enquanto o fato é que só pela desmaterialização e espiritualização dos pensamentos, essas faculdades podem ser concebidas como imortais. Os nervos não são a fonte da dor ou do prazer. Sofremos ou gozamos de nossos sonhos, mas essa dor ou esse prazer não nos é comunicado por meio de um nervo. Um dente extraído volta às vezes a doer, segundo a crença, e a dor parece estar no seu antigo lugar. Um membro que havia sido amputado continuou, segundo a crença, a causar a dor a seu dono. Se a sensação de dor num membro pode voltar e prolongar-se, por que então não pode reaparecer esse membro?